Olá pessoal, tudo bem? Fazendo uma pausa aqui para dar um recadinho super importante aí para vocês a respeito aí da nossa grande parceira Fretbras. Você sabia, para você que não é acostumado a utilizar o aplicativo da Fretbras no teu celular, às vezes você não baixou ainda, você pode estar utilizando lá pelo site. Para você que prefere até utilizar lá pelo site, lá você também tem a possibilidade de ver o valor do frete, calcular o valor do pedágio, ver a reputação da empresa, se o frete é confiável, é seguro. Não esquece de fazer todas aquelas dicas lá que eu falei sobre ligar, procurar no Google e tudo mais. E também você lá, através do site, você consegue ter o contato direto aí, em caso tenha alguma dúvida e precise de alguma ajuda, com o time da Fretbras. Super joia! Além de tudo isso, a Fretbras está sempre inovando. Desde o dia 14 desse mês, os valores do frete, para facilitar a vida da gente aí, lá no site da Fretbras estão expostos. E é só lá que você consegue visualizar o frete e o valor do frete. Então o que você está esperando? Corre lá pro site da Fretbras, vou deixar aqui na descrição e aproveita. Vem com a gente. Olha que massa, olha. Eles não mexem na parte das molas ali. Ali a parte dos grampos, eles não mexem nada. A única coisa que toca realmente é o mesmo. Tira o eixo inteiro do centro e coloca o eixo inteiro do centro. E daí, com isso, com esse bem reto, por causa do formato do eixo ali, acaba ficando mais baixo a frente do caminhão. Entendeu? É bem mais cambiado esse, né? O que é um eixo bem mais cambiado? É um cambiado assim, ó. Vem aqui, ele vai aqui, ó. Entendeu? Aham. Entendeu, ó? Vem aqui, ó. É bem mais, ó. O centrismo, no caso, é um eixo que ele vai mais reto. Ah, tá vendo? E esse não curva mais, por isso que baixa mais. Ele baixa e não cobre mais a... Por isso que não precisa mexer na parte de mola, de grampo, de nada. Vamos olhar ele terminando aí, daqui a pouco. Fica bom. Thank you.
pessoal, tá aí, ó. Tá aí o tesão finalizado, mais ou menos, porque na verdade a gente ainda vai pôr a bolsa de ar e mexer numa mola. Aí eu acho que vai tirar uma mola e vai pôr a bolsa de ar. Mas até que isso aconteça, só isso, só no ano que vem, porque o pessoal aqui do